no nosso embolso. Infelizmente, pessoal, eu não consegui estar gravando ele todo, porque a gente teve um problema de energia aqui, e eu fiz essa parede aqui, ó, ela foi feita no escuro, pessoal, tá? E ela também está impermeabilizada, foi feito com impermeabilizante, o reboco concreto do pulo do gato, tá aí, ó, o reboco foi ancorado, tá? A gente fez o reboco ancorado, e olha aí, pessoal, como é que ficou bacana. E é isso aí, pessoal, ó, não deixa de se inscrever, comentar, dá o like aí, curte, comenta, compartilha, e vamos para cima, até o próximo vídeo.